Existe um lugar onde o caos urbano dá lugar à paz de viver em meio à natureza, onde o cinza foi pintado de verde e o barulho foi substituído pelo canto dos pássaros. No Jardim Floresta, o verbo viver é conjugado no presente perfeito. O tempo passa em outro ritmo e a tranquilidade é permanente. Venha viver em harmonia com a natureza. Conheça o Jardim Floresta.